Oi, gente, tudo bem? Estou aqui para apresentar para vocês o meu novo cronograma, tá? Logo você vai ver, você vê logo no início desse vídeo como tá meu cabelo. Mais alto, olha que tá presinho aqui, ó. Bem, o meu novo cronograma vai ser assim. Primeiro eu vou passar óleo de coco no couro cabeludo e nos fios, como eu fiz. Então já passei óleo de coco no couro cabeludo e nos fios. É claro que o óleo de coco eu só vou usar duas vezes no mês, durante 3 meses. Aí depois eu vou usar uma vez só, porque eu já vi relato de algumas pessoas que os cachos vão embora, viu? Quer dizer, tem algumas blogueiras que passam óleo de coco, mas não falou nada, né? Mas eu vou ver como é que meu cabelo vai reagir. Então, meu novo cronograma vai ser assim. Óleo de coco no couro cabeludo e nos fios. Vai ser só uma vez a cada 15 dias, ou seja, duas vezes no mês, tá? E depois que eu for lavar, vou lavar com shampoo Pantene e condicionador Pantene, tá? Depois eu vou enxugar meu cabelo na toalha e logo depois eu vou usar essa ampola de 3 minutos que eu já comprei. Aqui na minha cidade foi R$15 na farmácia, tá? Eu acho que no supermercado é por volta de 11, 12, 13 reais, não sei. Mas aqui dentro vem 3 ampolas, tá bom? E depois que tiver 3 minutos, eu vou enxaguar meu cabelo. E aí depois eu vou usar o creme de pentear Pantene. Eu comprei toda essa linha da restauração. Depois eu vou usar os outros que tem, né? De cachos, eu vou usar, tem um controle de queda, enfim, eu vou usar as linhas, quando tiver condição, vou estar comprando e vou usar essas linhas, tá? E aí, quando terminar esse tratamento, meu cabelo já tá assim, desse tamanho, ó. Olha isso, ó. Ó. Vendo? Quando terminar esse tratamento, aí vocês vão ver meu cabelo de outra forma. Eu já disse aqui no canal que eu não tenho pressa de estar gravando vídeos, porque a minha quando eu quero falar no vídeo, eu quero mostrar também o resultado do crescimento, né? E essa linha, ai meu Deus, tô errando hoje, hein? Restauração. Nossa, Pantene está de parabéns também. Eu gosto de salão online, mas a gente não pode acostumar o nosso cabelo, o nosso organismo a tudo não, tá? Então, eu tô fazendo uma nutrição, tipo, com cenoura, verduras, frutas. De manhã, em jejum, é bom, gente, você comer uma verdura, porque prepara o seu corpo para receber outras coisas e você não ter prisão de ventre, porque quem tem prisão de ventre, o cabelo não tem um bom crescimento. É o primeiro sinal de que o cabelo pode cair, porque a prisão de ventre é um dos fatores que faz com que seu cabelo tenha uma queda. Eu já fiz algumas pesquisas e realmente é, tá? Então, você tem que preparar muito bem seu organismo, depois você tem que limpar seu couro cabeludo, depois você tem que cuidar dos fios. Então, esses três fatores vai fazer seu cabelo ficar Rapunzel, compridão, né? Aqui no caso do meu cabelo, que é cacheado, o fator encolhimento não deixa ver o tamanho, tá, gente? Mas eu posso te garantir que ele molhado, olha pra isso. Eu posso te garantir que meu cabelo molhado, ele tá assim. Nossa, quando eu lavo ele, ele fica baixinho. Então ele fica aqui, franjinha e coisa. Aí quando ele começa a enxugar, ele fica como eu gosto, né? Eu gosto do meu cabelo assim, ó. Meu cabelo é tipo 4A. E é claro que ele vai ficar assim, sempre se apresentando desse jeito. Tá bom, gente? Aí está meu cabelo, ó. Tá? Eu não preciso, quando eu lavo ele, quando eu vou passar o creme, eu não faço fitagem, não. Eu vou pegando uma mecha, a mecha que eu posso, porque se eu for parar pra fazer fitagem nesse cabelo, acho que eu vou ficar 2 horas fazendo fitagem. E também quando eu molho ele, que eu termino de passar o creme, ele fica bem enroladinho. Aí se eu não ficar bagunçando ele assim, pra poder ficar alto, aí ele enxuga comportado. E eu não gosto de cabelo comportado, eu gosto de cabelo cheio, sabe? Você já deve ter percebido, né? Então, assim, o óleo de coco, ele é maravilhoso pro cabelo, ele hidrata, né? A Lia Alves também comentou isso comigo, mas como eu já sei, eu não vou ficar usando direto, porque eu não quero perder meus cachos de jeito nenhum, jamais, eu não quero. Inclusive, no frasquinho que eu coloquei, naqueles frasquinhos daquele tônico da gota dourada de alho, eu tava vazio, então eu botei óleo de coco ali e botei óleo de rícino também, porque eu não quero que meu cabelo fique afinando, não.
Eu quero que ele fique macio, hidratado, mas eu também quero que ele fique encorpado e sabe? Eu amo óleo de rícino. Óleo de rícino é meu queridinho, tá? E assim, esse é meu novo cronograma por esses tempos, tá? É claro que de vez em quando eu vou estar usando um tônico capilar. O tônico capilar pós-lavagem será o Tricoforte, mas eu não comprei ainda não. Então o Tricoforte também, ora bolas, é maravilhoso, tá? Então, para esse vídeo não ficar muito extenso, esse é o meu novo cronograma. Gente, caramba, eu tô errando hoje, viu? Nossa! Esse é o meu novo cronograma, espero que vocês tenham gostado. Brevemente eu voltarei com outros vídeos maravilhosos para você. Se você seguir direitinho o que tem aí, você vai ter um cabelo bem forte para crescer. Lembre-se, cuidar do organismo, do couro cabeludo dos fios, tá? Fique com Deus. Tchau.